Os melhores tênis de 0 até R$ 500. Fiz uma lista aqui com diversos tênis de estilos diferentes e vamos acompanhar, tá bom? Mano, seja bem-vindo ao Devite. Eu sou o Caio e sou apaixonado por tênis. E se você é apaixonado por tênis também, já se inscreve no canal. Como eu acabei de falar, fiz uma lista aqui com alguns tênis até R$ 500, beleza? E aí, de estilos diferentes, do qual pode agradar e de repente você que tá na dúvida aí em qual escolher pode te ajudar, certo? Vamos começar aqui. Não sei se eu começo do mais alto ou do mais baixo eu começo. O que você acha? Do mais alto. Vamos começar do mais alto então. Você tá e falou, tá falado. Vamos começar aqui? Enquanto eu tô abrindo aqui, gente, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Pra gente chegar a 1 milhão de seguidores, não te custa nada, certo? É só seguir aí, beleza? E já deixa o likezinho também fortalecendo essa amizade enquanto eu tô abrindo aqui. Vamos lá então, vamos começar aqui. O primeiro que eu separei, que é até R$ 500, que é o nosso vídeo, é o Gel Light 3. Já foi extremamente hypadíssimo. Ele tem uns detalhes que chamam bastante atenção, com a língua, por exemplo, né? Que é o que chama mais atenção dele. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. A língua dele, ela é cortada ao meio pra você poder ter um calce mais gostoso e tal. Mano, ele, além de ser lindo, tá? São de alguns detalhes que já chamam atenção. Essa cor aqui, ó, do 41 ao 44 disponível. Esse verdinho aqui também tá muito bonito. 42, 43 só. Porque esse é um tênis caro, na verdade. Ele custa 800, se eu não me engano. Isso, 800. Alguns 700, alguns 900. Dependendo da execução que é. Então, achar por 479 é maravilhoso. Aí tem aqui, ó, o azul. Este aqui tá muito, mas muito lindo. Além da cor, tá linda, maravilhosa. O material, olha isso. Olha que material incrível. Tem do 40 ao 44. Agora que eu vi que ele é 539. O vídeo é até 500, mas enfim, agora já gravei, já foi. Mas tem opções aqui, como a gente já viu, abaixo de R$ 500. E este tênis é maravilhoso. Mano, ele é estiloso, ele é confortável. E ele tem uma qualidade absurda, tá? De todas essas 4 opções aqui que a gente viu, todas elas têm uma qualidade muito, muito boa. Então é uma excelente opção. E a ASICS, mano, cada vez mais em alta. Dá pra acreditar na marca aí. De você tá dentro do estilo, dentro da marca atual, pagando aí abaixo de R$ 500, tá bom? Vamos pro próximo. Outra marca que tá extremamente em alta e também tem um modelo que já foi extremamente hypado há poucos anos atrás, né? Assim que lançou e tá aí abaixo de R$ 500, é esse aqui, ó. O 327 que a gente tá vendo da New Balance. Mas tem muita opção de cor, tipo, muito. Eu vou baixando aqui pra gente vendo, ó. Cores, mano, mais sóbrias, coloridos, multicolorido, all black, monocromático. Opções é o que não falta, tá vendo? De 449. 499, ó, tons pastéis, cara, infinitas possibilidades, masculinos e femininos, tem aí de 449, 499 e também vai embora, que também é um tênis mais caro, né? Esse não é o tênis original dele, mas a gente acha inúmeras possibilidades, até R$ 500, como a gente viu aqui, certo? Vou deixar o link deste e de todos os outros modelos que eu colocar nesse vídeo no box de informações. Pra você que não sabe o que é box de informações, aqui embaixo tem um triângulozinho, você clica, do lado do nome do vídeo tem um triângulozinho, você clica, aí vai colocar ali, ah, este vídeo tô trazendo tênis de 0 a R$ 500, aí embaixo vão estar os links de cada um, separado em sites diferentes que tem, né, os modelos disponíveis nos modelos que eu tô falando aqui, né, até R$ 500, bonitinho na sequência que eu tô falando aqui, pra facilitar você, pra você não ficar pesquisando que nem maluco, já tá separado aqui, beleza? Aí indo pra outra marca, a gente vê aqui, ó, o Slipstream, por exemplo. O Slipstream tem desde 379, que a gente tá vendo aqui, ó, e o valor dele normal é 600, até os 600, 700, 800, às vezes até R$ 1.000, dependendo da execução dele, da limitação e tal. Então é um tênis incrível, é um tênis mais caro, né, do que o que eu tô falando aqui, só que tem muita opção até R$ 500. Esse aqui é uma delas que eu acho incrível, por isso que eu abri ele aqui. Olha a execução, olha a qualidade, olha a cor. Olha, mano, é um tênis assim pra você usar muitos anos e é um tênis bem legal, atual, né, com essa pegada aí dos anos 2000 e tal, do qual a Puma tem trabalhado bastante, trouxe essa colaboração também com o Neymar, enfim. Então, é um tênis que tem bastante olhar, a Puma olha com carinho com ele e faz uma bela execução. Este aqui, por R$ 499, excelente preço, tá? E lembrando que, ó, a maioria dos produtos dentro da Puma tem o meu cupom, que é qual? É Devite15 ou é Devite? Devite15, então não sei se é esse, tá, deixa eu até colocar, vai, só pra não ter problema. Ele tem grade completa. Eu não sei se vai entrar meu cupom ou não, mas meu cupom serve pra muitas coisas dentro do site da Puma. Devite15. Esse não entrou, mas como eu falei, tem vários produtos da Puma que entram no meu cupom. Se for comprar qualquer coisa dentro da Puma, coloca meu cupom lá, porque se der, você tem 15% de desconto, certo? Outro tênis da Puma que eu acho incrível, e ele vai, a gente vai baixando, a gente vai baixando o preço aqui, tá? É o Puma Suede Reclaim, que é esse aqui. Ele tá simplesmente sensacional. Olha essa execução, que lindo. Também aí monocromático, detalhezinho aí desse pin dourado, que você pode tirar, obviamente, se você quiser. Mas tá muito, muito bonito, muito elegante, com a
R$479. Esse pode ser que entre no meu cupom. Deixa eu ver. Se ele entrar, vai ficar feio, né? Porque eu falando que tem meu cupom que entra um monte de coisa e não entra nenhum. Vou colocar aqui, ó. Devit15. Diz que entra, vai. Aí, ó, entrou. Vai para R$407, entendeu? Já teu aí R$72 de desconto. Ou seja, melhor ainda, certo? Normalmente o meu cupom de desconto vai entrar em produto que já tem desconto. Não é uma regra. Alguns também tem que, tipo, valor cheio vai entrar. Mas a maioria dos produtos que já tem desconto entra mais 15% com o meu cupom, tá? Por exemplo, mano, Clyde Super aqui, ó, tênis maravilhoso. Eu gostei dessa execução também. Uma qualidade muito boa. Eu, sinceramente, não faço a menor ideia que tigre é esse aqui. Não sei nem se é tigre, se é um urso, se é um panda, não sei. E panda também é urso, enfim. Alguém conhece esse personagem aqui? Eu não faço a menor ideia que é. Eu só sei que eu gostei. Ele vem com extra lace, com caixa special. Mano, ele é um tênis, assim, muito legal. E o valor dele, ó, R$479, que provavelmente com o meu cupom entra desconto. Deixa eu ver. Ó lá, entrou. R$407 também com o cupom DEVIT15 dentro do site da Puma, certo? Eu não vou ficar falando só da Puma, tá, gente? Aqui, esses Pumas, até R$500, tem muitas opções legais. Até que eu nem vou mostrar todos os legais que eu acho da Puma, porque realmente tem muito tênis legal até R$500 na Puma. Mas esse Velófases é um tênis que lançou por R$1.000. Se eu não me engano, ele lançou uma versão por R$1.200. Eu posso estar errado, mas é R$1.000 ele. E ele tem aqui, ó, 489, 499, tem até 519 aqui. Mas se entrar meu desconto, mano, até os mais caros aqui, ó, vai ficar bom. Deixa eu ver. Tomara que esse entre aqui, que é 519, vai ficar bem bom o preço. Olha, foi pra R$441. Pô, bom demais. Velófases, nessa cor aqui, ó, que eu achei incrível, os gamsole, branco e preto, maravilhoso, R$470, isso é louco, bom demais, R$441 na verdade. Aí RS, mano, tem vários tênis da família RS, RSX, Z, Y e Trinity, e RS de todos os gostos, R$429, peguei um exemplo qualquer aqui, mas você vai conseguir comprar desde R$399 também, ainda com o cupom DEVIT15, mano, vai lá pra baixo, então até esse aqui de R$429 vai ter um bom desconto, vamos ver pra quanto vai, R$365, então, mano, muito bom. Eu não vou ficar falando de Puma o tempo todo, mas só pra finalizar aqui, ó, esse do Jeff Staple, o Suede Classic do Jeff Staple, tá R$409, tem grade completo, só não tem o 40, na verdade, só não tem meu número, ele vai pra R$348 com o meu cupom. Então, mano, excelente opção também. Jeff Staple, cara importantíssimo pra cena, já fez tênis colaborativos com várias marcas, inclusive com o Dunk, né, que é um dos principais tênis da cena também. Então é legal ter alguma coisa dele. Mas vamos seguir. Aí tem, por exemplo, a gente tem cupom na Centauro? Não tem cupom na Centauro ativo agora, mas no grupo do Telegram, toda hora a gente tem cupons exclusivos que a gente acaba colocando lá. Então, se você não tá no grupo do Telegram, abaixo dos links dos tênis aqui na descrição, na verdade eu vou deixar acima, eu vou deixar o grupo do Telegram para você fazer parte, porque a gente coloca promoções toda hora lá, cupom de desconto exclusivos, às vezes alguns lançamentos também, algumas informações são interessantes, mas vale a pena, é de graça você fazer parte do grupo, tá? E aí a gente passa o dia inteiro colocando coisas legais ali. E aí, se você gostar de alguma coisa, você pode aproveitar, certo? Ainda de R$400, o Tesla 9, esse aqui que vocês estão vendo. É um tênis gorduchão, um cara dos anos 2000, outra proposta de tudo que eu mostrei até agora. Esse aqui, ó, o jeans, mano, muito legal. Do 35 ao 44 disponível, esse preto com rosa aqui, ó, tá lindão também. Mano, eu curti demais. Do 35 ao 44, mano, minha bateria acabou completamente, a luz já é completamente outra, porque o sol já até tá se pondo, mas vamos seguir aqui, ó. Se eu não me engano, eu tava falando do Tesla 9, né, e aí eu parei nesse preto com rosa, que lindo, maravilhoso. Do 35 ao 44, R$399, ótima opção, certo? A Tesla faz um bom trabalho, tem bons tênis nessa pegada dos tênis dos anos 2000, então eu tinha que trazer aqui, obviamente. Outro tênis é o New Balance CT302, esse tênis é maravilhoso. Cara, eu não entendo porque as pessoas não gostam tanto desse tênis. Eu acho que olha a foto e não gosta. Mano, esse tênis na mão e no pé, obviamente, ele é maravilhoso. Eu gosto demais. Eu acho a estrutura dele da hora, o design dele da hora, a qualidade dele da hora. Ele tem um bom preço, justamente porque ninguém compra. E pode ver que tá tudo em promoção aqui. O preço normal dele é R$499, que já estaria dentro do vídeo. Mas tá aí, ó, R$399, várias cores. Ó, branquinho, preto, preto com branco. Todos os pastéis também. Todo quanto é tipo de jeito. Esse azul aqui, mano, cara, essa foto aqui, ela não condiz com o tênis. O tênis é maravilhoso. O tênis não é isso aqui, ele não é. Aqui tá bonito, mas o tênis não é isso. O tênis é muito bonito, mano. Infelizmente, as pessoas não estão dando o devido valor
a este modelo que é maravilhoso. Seguindo, tem o Turnaround da Adidas aqui. Tem aquela pegada do Fórum. Fórum é um tênis muito mais caro. Então, este aqui, ó, R$329 nessa cor. E tem várias outras cores. Eu não sei se é o mesmo preço. Ó, R$399 o preto, R$399 o verde, R$399 o cinza e deve ser R$399 também o preto vermelho. O único que é R$329 é o vermelho e branco. Mas é porque, não é nem pela cor, é porque tem poucas numerações. 38, 39, 43, 44. É um tênis na pegada aí, como eu falei, do Fórum. O Fórum é bem mais caro. Claro que a qualidade é um pouco melhor, mas esse aqui tá muito bom, tá muito bem feito. Tem uma qualidade boa também, um design legal. Então é uma saída para quem gosta dessa estrutura de tênis e quer pagar barato. Descendo mais o valor, né, abaixo de R$300 aí, esse tênis eu gosto demais da fila, que é o ACD Classic. Eu gosto de outros também, FX33, enfim, tem vários outros também, mas é que esse aqui tem cores bem legais, esse azul, esse amarelo, tem um verde aqui, deixa eu ver se eu acho ele. Ah, esse verde aqui, ele era maravilhoso. O vermelho, são cores lindas, aí ó, R$279, tudo com grade completa também, qualidade boa, design legal, tá ligado? Tipo, mano, muito bom, R$279, eu acho um excelente tênis nesse preço, velho. Fugindo de tudo aí que eu mostrei até agora, um tênis com mais cara de esportivo, assim. Esse Mizuno Space 4, deixa eu até abrir a cor que eu achei bem louca, que é essa aqui, ó. Olha que bonitão. Deixa eu abrir a foto dele aqui, ó. Bonitão olhando assim, né? Ó, bem legal. Um tênis mais esportivo, a gente já tá falando. Mas aí, abaixo de R$300. R$299. Como eu já falei, não tem cupom agora, mas vira e mexe, aparece um cupom ou outro lá que a gente bota no grupo, tá? Seguindo também, um tênis de skate, mas não tão gorduchão, né? Os tênis mais um cara de skate pra uso mesmo. Rox Montreal. Tá aqui, ó, R$299, R$259, R$309. Esse grape aqui é maravilhoso, eu acho ele muito legal. O material dele, olha que louco. É camurça e tem tipo um chenille nele ali com um roxo dentro. Muito bonito, muito bonito. R$299, acho que é um bom preço, né? Ainda mais hoje em dia, mano. R$299 hoje pra comprar um tênis é difícil. Então por isso que eu trouxe boas opções aqui. O outro é o Kicks Skate, o retrô, tá aí, R$299. Toda vez que eu tô gravando agora, tá tocando o meu bagulho, né? Pois não? Oi, tá descendo aí, só um minutinho. Valeu. Aí, ó, tem várias cores também. Esse é clássico, mano, todo mundo conhece. É bom com R$299 também. Também já com cara de gorduchão. É gorduchão, né? Com cara usando os tênis 2000 e tal. Também é tênis dos anos 2000, vocês entenderam. Outro tênis é esse aqui, ó, o Japan S. Um tênis muito legal, uma construção, tem história. Esse é uma marca fortíssima, por R$259, tá muito bem feito. Tem plataforma e tem esses normais. Eu gosto. É um tênis, vamos dizer assim, de entrada, tá ligado? Pra quem gosta de Force, pra quem gosta de Kurt Vision. É até mais barato que o Kurt Vision. Na verdade, se você for comparar este japonês com o Kurt Vision, é a mesma coisa, mano. Mesma estrutura, mesma qualidade, mesmo material praticamente. Só que o Japan, R$279, e o Kurt Vision da Nike aí, próximo de R$600. E abaixo de 200, tamo indo, tamo abaixando, tamo abaixo. Abaixo de 200 aqui, ó, Olímpico Zeros. Ele tem também essa pegada de tênis mais classiquinho. A gente podia dizer que, vai, ele é o substituto do Stan Smith, vamos dizer assim, tá ligado? Uma pegada um pouquinho mais clássica também, com alguém que não quer chamar atenção, que precisa de um uso casual, não pode ser tão espojado. Tá aí, ó, R$186, muito bom, tem o preço também. Tá aí, ó, R$194. Outra opção ali abaixo de R$200 também. É esse Vibe Roots 3. Tá bem legal esse jeans aqui, ó. Achei tão da hora, mano. Por isso que eu decidi trazer pra cá. Deixa eu abrir eles pra vocês verem. Olha isso aqui, ó. Tênisinho, mano. Tá ligado? Padrãozinho, bonitinho. Mais casual também, né? Não sei se seria interessante você ficar botando o bichão na lixa, apesar de ser da Vibe, né? Uma marca de skate. Vai desgastar, legal. Mas é um tênis tão bonitinho que ficaria até com dó. Tem o preto aqui também, que é mó da hora. Aqui, ó. O preto também tá bem bonito. Eu achei bem interessante, ó. Tá vendo? Uma construção bem feita. Já falei bastante da Vibe, eu já fui lá no escritório da Vibe já faz uns bons anos já, deve fazer uns, sei lá, uns 4 anos eu gravei lá. Agora, abaixo de R$100, a gente já tá falando abaixo de R$100, tá? Aqui, ó, o Hadley Originals Grip, olha isso, R$84, deixa eu abrir. Tá aí, ó, simplesinho, tênis simplesinho, tá? Pra quem gosta do estilo, tá aí, ó, R$84. Claro que tem mais caro também. Tem um aqui muito bonitinho, deixa eu abrir ele aqui, peraí. Esse aqui, ó, achei bem bonitinho, é R$104, tá ligado? Travis Scott, olha aí, entendeu? R$104. E aí tem vários, como vocês estão vendo, abaixo de 100, próximo de 100, né? Um pouquinho mais, um pouquinho menos, tem muita. Mas era esse aqui que eu queria abrir, ó. Olha que diferentão, ainda vem com double lace ainda, ó. R$104, vem com extra lace. Eu achei, mano, daorinha, tipo assim, as cores. Pra quem gosta, tá ligado? É o estilo de quem gosta. Eu achei bem interessante, R$104, vale a pena ter trazido pro vídeo, né? R$84, tá maluco? E outro que é nessa mesma pegada, que é esse Friday Classics que vocês estão vendo, né? O Hadley Classics e o Friday Classics. Os dois têm a mesma proposta, a mesma qualidade, mesmo tudo. Tem
as variedades aí. Aí você aponta o dedo qual que você acha mais legal. É mais ou menos o mesmo valor aí. 100, 80, 90 reais. Certo? Boas opções, vai. A gente viu então de, mano, de zero. Zero não vai ter, obviamente, só se você ganhar um tênis, né? Mas de zero a 500 reais, várias opções que eu acho interessante. Espero que você tenha gostado. Inclusive, comenta aqui se você acha que tem algum que é interessante que eu não falei, que possa colaborar aí com o vídeo e outras pessoas possam ter acesso e acabar comprando, né? Gostaram? Deixa o like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve. E é isso. Até o próximo vídeo. Devite. É nóis. Falou.